E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu tô trazendo para vocês uma lista, na verdade um top 5 dragões mais fortes de como treinar o seu dragão. Porém esse top 5 dragões mais fortes vai ser com base na trilogia de como treinar o seu dragão, ou seja, os dragões serão classificados de acordo com os filmes, e não as séries e nem os curtas. Mas antes que vocês perguntem por que eu decidi não colocar nenhum dragão que apareceu nas séries, é pelo simples motivo de que o principal de como treinar seu dragão é os filmes, e não as séries, porque é pela trilogia que ocorre a história principal. Então para começar o top 5, eu vou começar falando do dragão mais forte em primeiro e vai daí em diante. Em primeiro lugar, como o dragão titulado mais forte dessa lista, eu acho que vocês já até sabem, é o Fúria da Noite. O Banguela, nós acompanhamos a evolução dele durante toda a trilogia de como treinar o seu dragão. E não é novidade pra ninguém que ele atingiu seu modo alfa no segundo filme da franquia. E também uma grande prova dele ser o mais forte é que ele derrotou uma besta implacável, que é um dragão muito forte também. Um outro motivo que faz ele ficar com o top 1 dessa lista é o fato de que todos os dragões do mundo escondido respeitaram o Banguela como um líder. Em segundo lugar, nós temos o Morte Rubra, ou Morte Verde, como vocês preferirem. O Morte Rubra foi o principal vilão do primeiro filme de Como Treinar Seu Dragão, e no final do filme nós vimos a dificuldade que o Soluço e o Banguela tiveram para derrotar ele, levando em consideração que eles tiveram a ajuda dos treinadores de dragões e dos vikings, comandados pelo Stoico. O que revelou ainda mais o grande poder dele foi quando ele começou a girar no ar jogando fogo para todo lado. Aquilo foi assustador. O terceiro lugar dessa incrível lista fica com o Besta Implacável, um dragão muito incrível que teve muito destaque no segundo filme de Como Treinar Seu Dragão. Para a surpresa de todos, como se não bastasse uma Besta Implacável, a DreamWorks decidiu colocar duas Bestas Implacáveis, sendo uma do bem e uma do mal. Seu incrível poder de gelo foi algo inovador. O Grande Alfa do Mal, juntamente com o Drago, foi um grande desafio para o Fúria da Noite. Porém, no final tudo acabou bem, mas ele demonstrou ser um dragão muito poderoso. Por fim, chegamos ao penúltimo lugar da lista dos dragões mais fortes. E o dragão que fica com o quarto lugar é a Fúria da Luz. Ela fica em quarto porque, mesmo sendo bem parecida com o Banguela, a gente não viu muito o poder dela sendo mostrado no filme. Então não temos certeza de que ela realmente se parece com o Banguela em questão de poder. Ficando então com o quarto lugar. Lembrando que ela também é um dragão muito forte, mas como apareceu apenas no terceiro filme da franquia, não vimos muito ênfase nela. Em quinto e último lugar, nós temos o Pesadelo Monstruoso. Ele, por mais que seja um dragão, pode-se dizer que comum, ele é considerado um dragão muito poderoso também. E isso é comprovado pelo próprio Soluço, nas cenas iniciais de Como Treinar o Seu Dragão 1. Onde ele diz que só os vikings mais fortes conseguiam capturar um pesadelo monstruoso. E além disso, ele coloca fogo no seu próprio corpo. É uma habilidade única entre todos os dragões. É um dragão que eu gosto muito e com certeza merece o quinto lugar dessa lista. Bom gente, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Não esquece também de assistir os outros vídeos do canal. Me desculpem pelo vídeo meio curto, mas é isso. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!